have seen you sail the trailing waves are breaking up against the tall and wooden box I'm keeping. So safely in, so safely in, so take me in. Where do I start when you are ready to begin? Let's sail away. A seus discípulos, este é o meu mandamento: amai-vos uns aos outros, assim como eu vos amei. Ninguém tem amor maior do que aquele que dá a sua vida pelos amigos. Vós sois meus amigos, se fizerdes o que eu vos mando. Já não vos chamo servos, pois o servo não sabe o que faz o seu senhor. Eu vos chamo amigos, porque vos dei a conhecer tudo o que o Pai me enviou. Não fostes vós que me escolhestes, mas foi eu que vos escolhi e vos designei para irdes e para que produzais fruto e o vosso fruto permaneça, porque então pedires ao Pai em meu nome, ele vos concederá. Palavra da salvação. See me bend, I'm sending.